Acha que vai demorar muito? Não, ele deve estar a terminar. Vamos despachar as formalidades para poder voltar ao trabalho a sério. Eu vou-me embora, Charlene. Depois vejo os relatórios. Agora cancelo todas as marcações para hoje. Ok. Capitão? O agente Norman Jaden do FBI está aqui. Jaden, claro. Tenho estado à sua espera. Tenho uma certa pressa. Importa-se vir comigo, assim vamos falando enquanto andamos? Sim, claro. Eu gostava imenso de poder apresentar-me antes de começar, mas talvez seja melhor noutra altura. Não, agora está bem. Só tenho que ir para a conferência de imprensa. Agora é toda a hora. Acredito que nem sempre é fácil ter alguma coisa para lhes dizer. Felizmente, hoje temos algumas novidades. Já conheceu o Tenente Blake, já? Sim, conhecemos-nos de manhã. Ele tem os seus métodos, mas é bom polícia. De certeza que se vão dar bem. Ouça, você sabe como se faz o nó de gravata? Acho que sim. Para ser franco consigo, eu passava bem sem o FBI neste caso, mas a imprensa está em cima de nós. Este caso do assassino do Origami caiu-nos em cima e está a tornar-se num problema nacional. Há centenas de assassinos neste país, mas quem diria? Este fulano é exótico. Ele deixa flores e figuras de origami. Vá lá perceber isto. A imprensa pegou nisto e subitamente somos o centro do universo. Eu vim aqui prender um assassino em série. Com todo o respeito, capitão, todo o resto não é da minha conta. Não. Claro que não. Só lhe peço que faça progressos. E depressa. A imprensa quer um responsável. E nós vamos entregá-lo de bandeja e prateado. Não está mal. Olhe, fale com a Charlene. Ela mostra-lhe o gabinete. Vá até à conferência de imprensa, se estiver interessado. Vai ficar com uma ideia do clima político que temos por cá. Obrigado, capitão. Bem-vindo ao clube, Jaden. Belo relógio. Oh, é o presente que oferecemos aos nossos novos tenentes. Compramos o mesmo modelo todos os anos, desde há 20 anos, para cada promoção. Assim, optimizamos o tempo de todos e é o tipo de coisa que cai sempre bem. Pode contribuir para o nosso fundo, se quiser. Ainda nos faltam alguns dólares. Deus parabéns ao Larry, da minha parte. Pode ficar descansado, senhor. O Capitão Perry disse que podia levar-me ao meu gabinete? Sim, claro. Siga-me.
recente ousadia que nunca foi identificado. Talvez o assassino isto do é gabinete também nunca o seja. Foi aqui que me mandaram trazê-lo. Penso que isso não irá acontecer. Precisar de alguma coisa, sabe? Por enquanto, o assassino pode pensar que é invulnerável, mas acabará por cometer um erro e nós seremos lá para defender. Sim? Bem, vamos ao trabalho. Existem rumores de que o FBI enviou um criminologista para ajudar na investigação. É verdade? Parece que está muito bem informado. Primeiro passo. É verdade que podemos mudar o gabinete. Enviar um investigador criminal para nos ajudar na investigação. Tínhamos planeado anunciar isso nos próximos dias, mas parece que... Mais uma pergunta, por favor. Sim, senhor. Parece que é uma coisa nova. Só há uma loja de origami na cidade. A orquídea é uma espécie vulgar. Pode ser encontrada em qualquer loja de flores. É uma espécie vulgar. Não me ajuda muito. Não há impressões digitais nem provas concretas. Isto está mal.
documentário IRN. Marcas de pneus na berma da estrada por trás da linha de comboio. Provavelmente do carro do assassino. Oito vítimas nos últimos três anos. Todos rapazes, com idades entre os 9 e os 13 anos. Não há sinais de violência. As vítimas desaparecem de locais públicos em plena luz do dia. Ninguém repara em nada. Os corpos são encontrados entre 3 a 5 dias depois. Afogados. Em água da chuva. É sempre o mesmo ritual. Um origami na mão, uma orquídea no peito. As vítimas foram sempre encontradas menos de 6 horas depois de terem sido mortas, o que significa que permaneceram vivas vários dias antes de serem afogadas. Mais de 3.500 pessoas entrevistadas, mais de 100 suspeitos interrogados e nem uma única pista decente. Vamos nós outra vez. Bem, é melhor ir levar a cabo. Eu preciso tomar. Se resistir, ainda vou desmaiar. Eu estou bem. Eu sei que vou aguentar. Eu sei que aguento. Este é o Tenente Blake, Sr. Marcy. Pode contar-lhe o que aconteceu? Aconteceu esta tarde. Eu fui ao parque com o meu filho, Sean. Brincámos durante algum tempo.
E depois ele quis andar no carrossel, por isso eu meti-o num dos cavalos de madeira. Mas quando me virei, o chão tinha desaparecido. Qual foi a hora exata a que chegou ao bar? Tente lembrar-se da hora exata, Sr. Wallace. Qualquer detalhe pode ser importante. Deviam ser cerca das... cinco e trinta, penso eu. Não tenho a certeza. O que é que o seu filho tinha vestido quando desapareceu? Ele tinha um casaco. Um casaco castanho. E umas calças. Calças bege. Como é que o Sean desapareceu sem que tenha dado por isso? Você não estava ao lado do carrossel? Eu fui sentar-me no banco, um pouco afastado. Não reparei logo que o carrossel tinha parado. Deve ter sido quando o Sean desapareceu. Disse que levou o seu filho ao parque depois da escola. Mas só o deu como desaparecido às 8h15. Porquê é que demorou tanto tempo a contactar a polícia? Procurei-o no bairro todo. Pensei que não podia ter ido longe. Muito bem. Não tenho mais perguntas. Por agora. Pode ir-se embora, Sr. Mars. Vamos continuar a procurar o Sean durante a noite. Contactá-lo-emos se tivermos mais perguntas. Mas... pensa que o assassino do origami... Ouça, o seu filho deve ter fugido e ainda aparece dentro de algumas horas. Então e se for o assassino do origami? Nesse caso, temos cerca de 4 dias para o encontrar com a vida. Encontraram alguma coisa? Não, ainda não. Mas vão continuar a procurar toda a noite. Eles pensam que é o assassino do origami? Ainda é cedo para dizer. Mas há uma possibilidade. O que é que aconteceu, Ethan? Como pudeste perder assim o Sean? Nunca devias ter tirado os olhos de cima dele. Por amor de Deus, é assim tão difícil vigiares um filho num parque? Porquê é que o deixaste, Ethan? Porquê? Não bastou perdermos o Jason? Desculpa. Não era o que eu queria dizer. Tantas saudades dele.